Vamos lá, todo mundo tava dando feedback sobre essa geladeira. Tomate, não sei expressar exatamente aqui como é que a forma de dizer. Mas a princípio é uma geladeira boa, né? Eu não sei como é que funciona a forma de refrigeração dela, se é compressor, se é a gás. Mas por ser aqui no 12 volts ou 24, é assim, ela não congela, mas ela mantém a temperatura. Então se você trazer algo congelado aqui, ela vai tentar manter o máximo, tá? De temperatura para você. Então assim, custo-benefício top, geladeirinha muito boa, leve, vazia leve, tá? Então quem tiver precisando de uma geladeira barata, né? Custo-benefício bom, que vai tipo assim, você pode colocar uma fruta ali dentro, um leite, para manter, essa aqui é a indicação.